Bom dia, seu Vinícius. Fala, Chico. Tudo bom? Bem, e aí? Joia. Firmeza total? Trabalhando cedo já? Ah, tá tarde já. Já tá tarde, né? Já. Pior que eu cheguei tarde hoje. Ah, é. Tá. Ô, Vinícius, eu queria que você contasse pra nós como que um veterinário acabou virando agricultor, rapaz. O que, que é? Você deixou gostar da bicharada, é? Eu gosto, acho que gosto mais de ver os bichos do que cuidar dos bichos. As plantas são mais dóceis, não são? A planta é mais de boa, assim, de Ô Vinícius, você tá um ano aqui nesse lugar, nós estamos em Gonçalves, né? Gonçalves. Que altitude mais ou menos que tem aqui? Aqui dá uns 1250, mais ou menos. 1250. É, tá bem na divisa com o paraíso aqui já. E você resolveu optar por uma agricultura que eu posso chamar genericamente de alternativa, né? É, hoje alternativa, agroecológica. Só que você já tentou várias coisas, pelo que você me falou, né? Ah, já, a gente vai tentando. É que dentro da agroecologia tem vários caminhos, né? É. Então a gente vai arriscando um pouco, tateando, ver o que dá corpo pra fazer. E você chegou pensando que você ia fazer o quê aqui? Agrofloresta, cheguei a fazer. Agrofloresta? É. Que área que você ia? Aqui, essa área que a gente tá aqui, que eu plantei um pouco de maçã e pera, foi a primeira areazinha que eu fiz. É, o planejamento meu era um outro, mas aí surgiu uma oportunidade de comprar essas mudas lá do Paraná, que é um viveiro bem bom. Então eu vim com as mudas e depois tentando dar uma adaptada, assim. Eu tô talvez caminhando para um processo anterior de agrofloresta, assim, pensando em cultivos menores, assim, às vezes um cultivo, por exemplo, de feijão. Eu faço alguns consórcios, não tão agroflorestal, com todos os extratos de agrofloresta, mas um ou dois consórcios que eu já fiz. Uma coisa um pouco mais simplificada que eu dou conta de fazer. Tá. Então, arroz, por exemplo, tem áreas aqui que eu fiz arroz consorciado, tem área que eu fiz o arroz solteiro, só ele. Sei. Aliás, eu vim aqui por causa do arroz, mas choveu. Choveu, não dá então pra colher. Então não vai colher. Dar pra nós mostrar a colheita. A gente faz um simulado. Simulado. E aí eu fiz o plantio, fiz alguns plantios assim. Então, tava comentando da maçã e da pera que tem aqui. Então, essa aqui é a planta do jeito que ela cresce, né? Eu já teria com 3 metros de podar a cabeça dela. E os galhos, os ramos, assim, eles não produzem quando estão na vertical, eles têm que estar horizontalizados, assim, 120 graus. Ah, ele não produz na vertical? Por isso que as minhas macieiras nunca produziram. É isso, você tem que ter poda, e você tem que o galho tem que ter entre 90 e 120 graus. Aí você tem que amarrar o galho e fazer uma condução, assim, mais ou menos nesse esquema, porque você tem que. O transporte de seiva dele tem que ser um pouco mais lento. Mas existe uma técnica disso. E eu tava tentando descobrir, eu achei um material agora do pessoal dos Estados Unidos até, que ensina bem detalhado, assim, todo ano, o que você tem que fazer cada ano, assim. Então hoje, com esse material que eu achei agora há pouco até, eu tô mais seguro em fazer. Eu tava um pouco inseguro e tal, em fazer. E essa área aqui eu peguei, era um pasto aqui em casa. Aqui era um pasto. Aqui era um pasto. Braquiária. Braquiarinha, né, braquiária bisanta, que é a braquiarinha. E aí eu fechei ela aqui em outubro de 2019. Arei, que é uma prática que hoje eu já não faço mais. Você arou com trator? Arou com trator, gradiei, joguei um pouco de calcário, não muito. Intuitivamente? Ou... O calcário o pessoal fala que você não deve jogar mais, o pessoal de agroecologia fala que você não deve colocar mais do que 800 quilos por hectare. Já tem gente que fala que até 2 toneladas, mas 800 quilos assim é uma quantidade segura e você fazendo outras práticas para melhorar o solo e você vai analisando e vai refazendo, né? Uhum. Então eu joguei aqui, acho que foi 400 quilos. Num hectare e comecei a manejar, mas aí a gente vai descobrindo a realidade da área, né? A área que não encharcava esse ano encharcou. Eu fiz um corte aqui de escorre água o dia inteiro, agora parou, mas escorre água o dia inteiro e eu vi que algumas plantas não gostaram. Tive essa infestação aí de tiririca. Por mais cobertura que você coloque no solo, ela sai. Por mais cobertura, por mais... ela sai. Não, que você pode olhar aqui a cobertura que tá. É plantação de tiririca, né, cara? Ó, o que tem aqui. Tem formigueira aqui, mas tá bem coberto o solo aqui. E você pensa em tirar essa tiririca ou você pensa em conviver com ela? Não, o Valdir estava me falando que ele tem esse problema lá também, é sombra. Então se você olhar os canteiros que eu tenho mais sombreado, por exemplo, aqui de trás não tem. Ah, nem tem? Não, tem menos, ou muito, assim, não atrapalha tanto. É. E uma coisa que eu estou querendo fazer, que eu vi um pessoal fazendo, é cobrir o canteiro com um papelão. Papelão. E aí você cobre com palha, papelão, a tiririca não consegue furar o papelão, ela demora para decompor. Não é assim, se não for um papelão pintado, né? Impresso que tem a tinta com chumbo, você pode usar e é de boa, assim. Então é uma coisa que eu tô tentando achar o papelão uma hora aí para também, tem que ser. Ô Vinícius, você que me falou que estuda bastante, né?
Você não viu aquela história da tiririca ser uma planta que, por exemplo, na Espanha ela é plantada para produzir uma bebida, que é uma bebida super saudável, né? Eu não sabia não. Você não sabia disso? Não. Então pesquisa, porque eu não sei qual é a variedade de tiririca, mas é uma que tem um bulbo bem grandão. Essa aqui não tem bulbo grandão. Não? Não. Já cheirou? Já, é É gostoso, né? gostoso, né? Então, e aí eles fazem uma bebida que é assim, é até antioxidante, é alimento e é remédio para várias coisas. Chama-se horchata. Horchata. É. Não conhecia não. O que eu sei que o pessoal usa a batatinha para fazer enraizante, né? Isso, enraizante, é É. verdade, é. Então eu tava lendo a tiririca, ela se propaga muito mais pela raiz do que pela semente, Então, assim. para mim eu acho que a tiririca tá naquela linha da braquiária, sabe? É aquelas plantas invasivas que a gente que não achou alguma função para elas. Que nem a braquiária, ela tá servindo de cobertura aqui para você, né? É, é. Você tá usando. Ela Isso. cresce rápido, né? Você não tem que ficar cuidando dela, pelo Não. contrário, né? Eu puxo de lá, ó. Se você olhar lá, tem um pedaço roçado, ó. Ah, aquele pedaço ali Eu é. deixei só, tá fechado, o gado não entra ali. Então, aí você tá usando Tô ela a seu usando, né? favor, É. né? Eu Mas é que a tiririca, ela, eu tava lendo, acho que ela por ano, por hectare, ela consome. Eu não consome. lembro se era 500 quilos de nitrogênio, era um valor muito alto Então para ela você rouba ter. nitrogênio. Ela consome bastante. Como a braquiária também vai consumir, mas eu não sei a quantidade, mas ela é um consumo bem alto, assim. Interessante. Bom, mas aí Mas é um vamos pesquisar. aprendizado, né? Eu tô já assim, já olho, já sofro menos do que eu sofria antes, assim. Tá Mas lá. qual que era a cultura que você estava dando foco aqui, ou você queria ter uma diversidade Eu grande? queria ter um pouco de diversidade focada em fruta. Ah, é fruticultura. Fruta no geral. Então eu tenho aqui maçã pera, tava alguns cítricos que vão bem aqui. Então limão, né? Limão Limão Taiti, o Taiti. limão siciliano. A E gente tem aquele limão limão vermelho? cravo que tem aqui, né? Que é É. espontâneo aqui, vamos dizer. Tem um pouco pros pastos Aquela aí. lima da Pérsia que tem aquele biquinho, aquela Tem a lima da. amarela? É, acho que vai bem aqui também. Vai, Aqui tenho tem o certeza. limãozinho galego, tem aqui. Então tentar um pouco de citros, por exemplo, mamão não vai aqui, Mamão não não vai. vai. É, tem Banana ainda vai. banana vai bem aqui. É. Aqui é região de banana forte, né? Prata. Você pegar Brasópolis aqui, tem Muita. associações de banana aqui. Meu avô tem um bananal bem antigo aqui talvez de século até assim a variedade. Uma banana prata deve ter uns 4 Nativa metros aqui. assim, é E ela não pegou super aquelas doce. doenças que está Ah, destruindo. se não tem Não. que tenha diminuído o bananal assim, não. Não, né? Eu até comprei banana de fora para plantar, para pegar um bananal, tipo assim, umas plantas sem cigatoca, né, com É, broca, essas resistente, coisas, né? é. Mas eu não plantei tudo ainda não. Tô plantando. Mas eu quero entrar com a banana do meu avô também, porque é muito diferente o sabor Sabor, assim, né? nem se compara. Pois é, eu também Não já dá aquele cacho vejo isso. esplendoroso com banana Mas o grande. sabor, né? É, o pessoal até brincava e colocava saco de açúcar no pé da banana. É muito gostoso É mesmo. massa, né? E essa ferramenta aqui que você está É, usando, então, é uma Vinícius? enxadinha que o pessoal de horta, que implanta horta assim, sem cobertura de solo, usa bastante, né? Ah. E você vê material assim do pessoal do exterior, que é bem. Existe muita tecnologia fora para agricultura familiar, vamos dizer. O pessoal usa bastante isso aqui. Cara, é a primeira vez que eu tô É. vendo o Então é negócio. uma enxada que ela tem tipo uma. É bem, você tem que amolar isso É, eu aí. passei até um. Hoje eu passei uma limazinha aqui. É tipo uma. Tem vários formatos assim. Mas a tendência é que seja uma lâmina assim, plana, para você passar no solo e ela é bem afiadinha aqui. Então, se você pega e corta, você não revira o solo e você vai cortando, né? Deixa eu achar um pedaço aqui, Chico, que tá melhor. Um pedaço virgem. É, aqui, ó. Aí você passa aqui, ela corta por baixo. Tá vendo? Aqui era uma toceirinha de tiririca já que já tinha. Mas ela corta aqui e não fica revirando o solo, tá vendo? Então você consegue ir limpando sem mexer muito. Às vezes você tem uma cabeça de alface, você passa bem. Ela tem 17 centímetros. É pensado mais ou menos para um canteiro de A alface. distanciamento, né? Então você vem limpando só no meio, assim, é legal. Mas Sei. para alguma, por exemplo, para capinar o arroz não serve. Ela é muito fraca. Então para capinar o arroz, por exemplo, eu até achei que ia me ajudar assim no arroz, mas eu usei enxada normal. É. Aí se afia bem. Mas você acha que cansa menos com isso aí? Não. Ah, se Ou você mesma pegar um coisa? canteiro, uma terra mais ou menos tratadinha que nem essa aqui, vai de boa. Sim. Porque a terra já tá mais ou menos trabalhada, né? Já tá. Só que você vê, ela perde o corte, como é um metal bom para pegar corte, ela não dura muita coisa, né? O metal. Você tem que andar com a lima no bolso. O metal bom é um metal mole, né? Para pegar corte. É. Então Só ele que tem. perde logo também, né? Perde logo. Se tiver pedra, essas coisas, mas ajuda bem assim.
E tem uns modelos que você faz vai e volta. Ah, essa é? Aqui ela não é tão bom de ir não, eu acho. Ela é mais boa no puxar. E ela é boa para trabalhar tanto quando tá úmido, quando tá seco? É, quando seco é mais facinho ainda. Eu acho que é mais fácil, né? Porque emplastra quando tá úmido, né? Porque a terra aqui é muito argilosa, né? Fica pesado. Então legal. Fica de boa. Ô Vinícius, vamos falar disso que nós estamos vendo aqui. Por exemplo, eu estou vendo ali que você está com o pé de maçã no meio das mamonas, né? É. Não está na hora de podar essa mamona? Está na hora já. É. Aqui, se você ver, até tem a altura das podas que eu fiz aqui antes. Ah, já está ali, né? Assim, como estava muito calor, eu até deixei um pouco. Assim, achei que a maçã é extrato alto, né? De agro, se a gente for pensar na floresta, assim. Então, uhum. Ela até gosta de uma sombra, um pouco de sombra em cima. Nem tanto que nem está aqui. Mas ela, achei que ela não sofreu muito com esse sombreamento, então eu deixei. Não deveria ter deixado semente, mas não dei conta. Mas essa semente não está madura ainda, né? Mas é que ela, no conceito assim, de agrofloresta, ela informa para o sistema inteiro que está na hora de produzir semente, produzir flor. Então pode ser que seja um atraso para as outras plantas assim, do sistema, né? Então entendi. Já está na hora de eu podar, A pera já não gosta tanto, assim. Da acho que ela sofre mais, que ela já é extrato emergente, né? Vamos falar um negócio, Vinícius. Você falou assim, se uma espécie sementeia, floresce sementeia, ela vai informar as outras espécies? É, na agrofloresta você pensa tudo como um conjunto de informações, assim, né? Tá, então existe uma comunicação. Existe uma comunicação. Entre espécies. Entre as espécies todas, assim. Então a tendência é você não deixar essas plantas florescerem e sementearem, que vê depois, né? Porque ela vai informar as outras plantas disso. Uhum. E até para mim era uma dúvida disso, porque eu plantei, por exemplo, o tagete, né? O tagete é essa florzinha aí, né? Cravo de defunto, né? Que a turma chama. Tem zínia mais... aqui também. Tem qualquer outra? Zínia, essa aqui. Zínia, que alguns chamam de capitão, Taubaté. Taubaté? É, Taubaté também, tem gente que chama essa planta aí. E aí eu tava com dúvida, porque é uma planta de flor, né? Uhum. E aí eu tava conversando com um agroflorestor e ele falou que algumas plantas, a informação de fluorescência não é tão forte quanto as outras, assim. Então existem variações também. Tá. Então eu vou podar aqui, ela tolera bem poda, então eu vou podar. Tem umas pessoas pedindo para mim semente dela, então eu tava deixando dar bastante semente para tirar. Você tá falando da tagete? Da tagete. Aí eu quero. Também. Eu quero sementinha. Isso aí é legal, assim. E eu achei que reduziu bem formiga. Ah, então, isso são plantas repelente, né? De inseto, né? Ela não mata, mas ela repele. É, o cheiro é, se você entrar ali, você vê que é um cheiro bem forte. É forte, assim, é forte. A formiga não gosta. E essa zínia também, ela é pra isso? Não, a zínia é mais... Assim, eu nunca vi tanta borboleta quanto eu vi aqui, ó. Tem lá, ó. É bom que aí traz umas lagartas também, né? Tô precisando de lagarto. Tô precisando. Mas é legal a polinização, assim, você ter informação, se tivesse dependendo de... Da flor que eu tivesse, eu preciso de polinização também. Então você vê que tem abelha direto aqui. Uhum. Aqui, ó. É, acabei de ver. Eles gostam da flor de mamona, né? E eu plantei umas mamonas diferentes. Você já tinha visto mamona vermelha? Eu plantei lá em casa também. E tem uma mamona gigante, tem uma bolona assim, já viu? Gigante? Eu acho tá que eu não cima, vi, não. Né? Eu te mostro. Ela é verde? Verde, só que é uma bolona não, assim. Não, nunca vi. A semente parece um carrapatão gordo assim. Nossa. É bem diferentão. E aí você planta, além da mamona, você planta também o guandu? Feijão guandu. Tá, os dois são para sombrear e para produzir matéria orgânica. Matéria orgânica e tem uma função no solo também, né? O guandu, principalmente, assim, ele lança a raiz bem profunda. Então, por mais que você... Aqui eu não passei um subsolador, por exemplo, passei só arado, né? Então, assim, ele tem um trabalho de descompactando o solo, que é uma... Se vai chovendo, se você não faz uma cobertura legal do solo, ele tende a dar uma compactada com a chuva também, né? Então, você tem que fazer várias coisas. O guandu, ele tem essa ajuda. Já até li assim falando que o guandu em 3 anos ele faz um trabalho de um subsolador, assim, de descompactação profunda, né? Mas você vai deixar ele sementear? Não, não. Eu tá na hora já de fazer o que eu quero fazer, podar e reduzir ele, assim. Sei. Eu já podei, já no mais ou menos no meio da época da chuva, acho que foi outubro. Uhum. E ele vem com força, aí fica um. Aí eu vou podar aqui as flores, aí fica uma camada. Eu tenho que tirar tudo que tiver de braquiara, tiririca, eu tenho que tirar. Aí eu faço uma nova cobertura e aí eu deixo... É adubação, né? É uma adubação também. Legal. Agora, a mamona eu tô usando também pra formiga, né? Tô cortando a folha e pondo pra saúva carregar, né? Mas você consegue que ela carregue isso? Consigo, né? Não consigo que elas deixem de vir. Mas já deu certo. Diminuiu bastante? Eu não tenho notado a diminuição ainda. Eu tô fazendo 3 coisas aqui. Pra saúva? Pra saúva. Você tem a pequenininha também? Tem a também? Tem a quem? É. A quem às vezes eu venho com enxadão lá e dou uma fuçada, assim. Eu faço isso também. Às vezes até já cheguei até a passar uns maçaricos. Me sentindo meio culpado porque eu falo, estou desequilibrando, né? É difícil, mas é... Ou ela ou é nós. É meio assim, é um conflito, né? Porque é um você conflito. Vem
com um conceito de agroecologia, achando que vai fazer tudo redondinho, mas é muito difícil você chegar num ambiente equilibrado, que você não vai ter isso até lá. Como é que você faz? É. Você gasta R$700 em muda, por exemplo, vem a formiga que acaba com suas mudas. Não, é difícil. Sim. Então você tenta postergar isso de alguma forma, assim, né? Porque é caro o investimento você ficar fazendo em muda. Então, por exemplo, aqui as amoras aqui, plantei aqui 30 mudas de amora. Aqui nesse canteiro central, e aí, né? Eu plantei o feijão, esse feijão fradinho para formiga comer. Tem formiga que cortou aqui, eu não quero que ele corte minha amora, eu consigo fazer isso. Mas isso aí foi informação que você recebeu ou foi da sua cabeça que você achou? Foi da minha cabeça. Na verdade, eu vi isso num canteiro que eu fiz para plantar o fradinho e elas comeram. Você observou? É, eu observei isso. Eu observei isso com o tremoço também, que elas... Porque eu plantei bastante tremoço aqui. Eu observei que elas começaram a ir no tremoço e deixaram de ir na maçã. Falei, bom, então tem que fazer isso. Mas, por exemplo, as folhas novas de maçã e pera, elas adoram. De pera, principalmente, assim. As folhas novas. Então, eu tava penando muito com isso. E aí elas não... Assim, esses feijões aqui não estavam dando conta. Então, eu precisei dar uma interferência. O pessoal fala, assim, que formiga você não consegue controlar. Você nunca vai... Você vê vídeo de pessoal da Embrapa, 20 anos pesquisando formiga, com que seja inseticida, eles não conseguem controlar. Então, o que acho que você tem que fazer é dar uma canseira nela também. Como ela dá na gente, dá uma canseirinha nela também. É isso que eu faço. E ela vai dando uma diminuída, uma migrada. E aí, eu tô colocando folha de mamona. Às vezes, eu coloco folha de beterraba, de batata doce. A folha de batata doce também? É, falam que tem o mesmo efeito de ser fungicida, né? Uhum. O que a gente faz é tentar acabar com o fungo, que ela come o fungo, né? Ela cria uma... O povo fala que formiga é fazendeira, né? Ela cria um fungo lá no formigueiro. E aí você tenta reduzir essa população. Aí eu tô usando folha de mamona. E aí eu tô vendo que a salva começou... Eu ponho quirera pra passarinha aqui. Elas começaram elas a puxar carrega. Quirera. Aí eu tenho calda bordaleza, que é... Sulfato de cobre. Que é fungicida. Então eu faço uma pasta de sulfato de cobre, ponho a quirera, aí ele seca. Aí ele fica como se fosse uma quirera... Glaciada. Capsulada, tipo assim. E aí elas carregam também. Uhum. E aí um produtor que me ensinou a colocar cal virgem no formigueiro. Aí eu comprei aquela... Existe uma bomba para você aplicar veneno na formigueiro. Cal virgem. Eu ponho cal virgem. Para mudar o pH lá dentro, será? É, a cal virgem, quando ela umidifica, ela solta um gás. Ah, é? E ela esquenta também, né? Ah, é o virgem, pode virgem. Crer. Então, é engraçado, você começa a bombear aqui e começa a sair fumaça lá, assim, em outros olhos, assim, do formigueiro. Eu comecei a fazer isso agora. Fumaça de... Do cal virgem, que é um pozão, né? Que tá depois queimando, eu mostro, né? A bombinha assim. Não de queimando. Porque é um pó. Se eu jogar o cal virgem pra cima, faz uma fumação. Uhum. Então eu tô bombeando ela aqui, que você coloca uma mangueirinha dentro do formigueiro. E você vai bombeando, ele vai jogando o pó lá dentro. Sei. E o pó começa a andar dentro do formigueiro. Aí você vê que tem outro olheiro e começa a sair o pó do outro olheiro. Assim, ele começa a andar dentro do formigueiro mesmo, assim. Sei. E é um negócio meio longo prazo, assim. Você vai diminuir na população, vai dando uma canseira nelas, né? É a folha da mamona. Como que você faz? Você falou que corta? Eu corto. Porque ela, se for na mamoneira, ela não pega. Ela não corta, né? Aí você corta pequenininha, assim, tipo... Aí eu corto a folha. Você engana elas, é isso ou não? É, você faz, assim... Eu, coloca no carreiro. Pega uma tesourinha... Aí eu tento cortar bem quadradinho, assim, que nem uma... Que nem se elas fosse fazem, uma cortadeira cortando. Você não vai cortar... Que interessante. Tipo, você corta um quadradinho assim... Porque um dia eu vi elas carregando folha de mamona, mas eu falei... Então elas comem isso? Eu nunca vi cortar aqui. Pois um dia eu vi. E aí eu cortei, coloquei ao longo do carreiro. O pessoal de isca granulada fala pra colocar na beira do carreiro, então eu coloquei na beira. Coloquei em vários, assim, fiquei horas cortando. E elas aqui, carregam? Carregaram tudo, tudo. A isca de formiga também, depois eu te mostro, elas carregaram bastante, assim. Tem formigueiro que eu deixei do lado, elas carregaram tudo, assim. Mas acho que é um pouco de um longo prazo, né? De conseguir isso, acabar com o fungo dela, elas terem fome e morrerem de fome, né? É. Meio dolorido, mas... Falar em dolorido, você também falou que passou por uma coisa que muita gente passa. É a dó de podar, quando chega na hora de podar, dá, né? Dá dó, né? Ah, dá dó? E você já mais... superou isso, não? Ah, eu acho que é legal podar. Depois você pega a mão de podar, assim, você acha que entendeu o que você está fazendo, e você vai fazendo, assim, é gostoso. Então, eu fiz alguns testes aqui de altura de poda. O guandu, eu podei sempre deixando duas gemas, por exemplo. Achei que ele cresceu muito uniforme, uma massa legal, assim. Então, é legal. Agora, por exemplo, a maçã, a pera, eu vou começar a podar e conduzir. Estou com um pouco de receio de fazer, porque eu nunca fiz. Você vai podar o líder central dele, é uma diferença grande, né? Mas aí eu consegui achar umas referências legais para fazer, eu estou um pouco mais confiante para fazer agora. Legal. Vamos ver o que vai dar. Ô Vinícius, a gente falou das linhas das frutas, né? Mas entre as linhas das frutas, tem essas outras linhas aqui. O que você planta então nela? Eu plantei maçã aqui a cada...
3 metros. 3 metros. E aí eu poderia fazer uma entrelinha, por exemplo, de capim. Eu fiz isso lá em cima, para poder roçar e cobrir a linha, né? Em vez de eu trazer a braquiária de lá... Ela já tá do lado, ela já né? tá do lado. Isso é muito mais fácil, só que... Como eu tenho uma área que eu tô mexendo agora, ela é pequena, eu queria dar uma intensificada e pensando o que mais que eu poderia fazer. Então eu peguei aqui, nessa linha, eu plantei essa variedade de amora, chama chicaçal. Não sei como que pronuncia isso. Chicaçal? Chicaçal, uma amora grandona, assim, bonita. E plantei ela aqui. Aí depois eu vou, tenho que tutorar, né? Passar arame certinho, mas ela ainda tá nova. E vou ver como é que vai ser. Aí aqui nas linhas aqui, nesse vãozinho aqui, eu até poderia ter feito um outro canteiro, mas eu plantei aveia. Você plantou aveia? Plantei aveia, plantei um pouco de... Que é a adubação de inverno agora, tanto que ela tá mais bonita do que as outras. As outras são adubação de verão. Uhum. Mas eu coloquei junto meio que pra informação de crescimento, junto com a mombaça, que eu joguei aqui também. Mombaça é? Mombaça é um capim, tem ele grandão ali. É um capim como a braquiária africano, né? Só que é um capim que fica grandão, assim. Então ele deu um volume de folha bem grande, sabe? Tá, e isso tudo é pra produzir matéria orgânica, que depois você vai botar como cobertura? Eu roço ele, e aqui no caso esse feijão vai sair, eu vou ficar só com a linha da amora, aí eu tombo ele na linha da amora. Tá. E aí eu fico com o canteiro coberto. Você tomba pra dentro pra e tomba pro outro lado também. Os dois lados. Distribuída. Não vai ser muito volume, mas essa é a ideia. Uhum. E aí, por exemplo, com esse sombreamento, eu acredito que eu vou conseguir reduzir um pouco o tiririco também. Pela sombra. Vamos olhar ali pra você ver a mombaça grandona? Tem umas coisas aqui no meio, aqui, deixa eu perguntar. Isso aí é aquele feijão grandão? Tem um feijão de porco. Feijão de porco, é esse aí? Esse grandão. E esse maior aqui é a... O que é isso? Colorau lá, o... Que colorau? Que o índio, que o índio pinta aqui. Não é urucum? Urucum, colorau, urucum. Não, mas isso aqui, cara... Não é? Não. Ah, não, esse aqui eu pedi desculpa. Esse é o feijão de porco mesmo. Esse é o feijão de porco. Mas mas tem um outro que eu plantei também. Acho que tá em cima, na linha de cima, então. Nossa, ele tá grandão. Tá com uma vajona ali, você viu? Não, não vi. Tá ali. Você falou que a área sua é pequena aqui. Essa área aqui é pequena, né? Mas tem área maior, assim. Eu quero dar uma... Como é a primeira que eu fiz, eu quis dar uma intensificada. Mas tem mais área. Olha lá, ó. Ali tá com uma vajona, ó. Grandona. Ah, tô vendo ali. Eu plantei colorau aqui, ele não saiu muito bem, não. Mas tá na linha de cima. Aqui eu plantei abacaxi. Não sei como é que vai ser aqui na serra. Aí eu plantei a aveia por cima, plantei a aveia dos lados. E aqui é batata yacon, já comeu? Ah, yacon. Uma delícia, né? Aí eu ganhei umas mudinhas, plantei aqui alternado assim. Agora abacaxi eu vejo os caras plantar nas piores terras que tem, né? Terra ruim mesmo, ácida, né? Não sei como é que ele vai ficar aqui não. Mas é recente que você plantou, né? Eu tô vendo é recente. Tem um amigo nosso que faz sorvete aqui. E aí ele descarta a coroa. A coroa não é a melhor muda para abacaxi, né? Sim, ela é super demorada. É aquela que sai de baixo, que é a melhor, né? Rebento que... Mas como eu tô comprando rebento, é lá perto de Ribeirão Preto. Então você pega... É uma grana pra trazer, pra comprar. Então eu ganhei a coroa, daqui 3 anos eu vou ter bastante muda. Ela demora mais pra produzir? Tem mais, isso? Acho que uns 2, 3 anos. O rebento é 8 meses, assim. Jura? É, bem diferente. Uhum. Então, mas a minha ideia aqui é justamente ter um banco de muda daqui uns anos, assim. E pra ver se vai dar, né? Agora, você tá falando que tem que comprar longe, mas é porque você tá comprando tudo com certificado orgânico aí. Não, muda... Hoje a legislação vai mudar de orgânico, assim. Ah, é? Hoje não precisa ser. A semente não precisa ser mais? Semente nem muda, a muda. Nem muda, mas vai voltar a ser. E... Embora esses abacaxis sejam orgânicos, porque ele faz sorvete orgânico... Não é aquele da mandioca, né? A base de mandioca, não. Tem um que faz aqui em Gonçalves. A base de... É sorvete vegano, não tem leite. Tem um vizinho nosso que faz com batata yacon, essas coisas. E tem o Cebolinha, que é do sorvete Itabaú. É. Que ele é até amigo daquele aquele casal que você filmou em São José, que tava fazendo a casa lá, que o... Do Roberto e da... Acho que é isso. Que ele até falou da casa do Cebolinha, não sei o que. Cebolinha que faz o sorvete aqui. É. E aí ele faz sorvete orgânico, vegano, sem lactose, sem monte de glúten. Sem nada. Tem uma linha, assim, faz sorvete de feijão azul, de batata doce. Jura? De inhame. Cara! É animal o sorvete dele, é muito bom. É? Será que ele gostaria de que a gente fosse lá? Ah, certeza, Cebolinha é super gente boa. É? É. Eu ligo pra ele depois, a gente... É, o nome dele já é simpático, Cebolinha. É o Cebolinha, né? Não, ele é um... Não é a Mônica, né? Que vem dando porrada. É um Sansão. Você ia mostrar alguma coisa aqui que eu... Eu vou mostrar pra você a mombaça. Ah, é mombaça, é. Eu fiz uns testes com alguns capins aqui, pra saber o que ia melhor pra mim. Sim. De capim. Aqui eu vou plantar a taioba, então eu não rocei aqui.
Aqui eu fiz outra experiência, né? Com também, ó. Aqui foi bastante abacaxi, eu coloquei no espaçamento comercial mesmo, que é 30 por 40 mais ou menos. Uhum. Aí eu plantei amendoim no meio. E aqui eu plantei figo. Figo. Comprei na Cátia aqui em São Bento, né? A gente tem o privilégio de ter a Cátia aqui perto. Botou um inhame ali também. Plantei inhame, amendoim, plantei o feijão aqui também, ó. O feijão fradinho. É lindo esse feijão, dá uma flor super bonita. Feijão fradinho é bonito, é. Aí eu plantei esse inhame, tinha umas mudinhas aí, eu plantei. E plantei, opa, plantei o abacaxi também. Aí vai ter lá. Tá. E aqui já é a muda de pera, tá vendo, ó? Ela já é um pouco diferente. Mas ela já não tá gostando tanto desse sombreamento, não. Que é essa amarela aí? Isso aqui é crotalária. Ah, isso é crotalária. Quer falar? Já. Tem várias espécies, né? E ela é legal porque ela cresce super rápido, assim. Tem gente que planta bem adensado, então dá muita matéria, bastante nitrogênio, assim. Então os caras passam um rolo tombando e fica uma camadona no chão, assim. Eu já vi crotalária, mas era bem menor que essa. Eu acho que a terra era pior. Mas é que tem variedades menores também. Ah, essa aqui, então... onde, ali em cima, ela tava tipo 3, 4 metros, não, assim. Não, eu já vi mais baixo que isso, E o pessoal gosta de plantar ela por causa da... É bonito, né? Essa flor atrai a libélula que preda a larva do Aedes aegypti, assim. Então o pessoal recomenda plantar crotalária nas cidades para tentar reduzir a população de larva do Aedes aegypti. Atrai assim. A libélula que come preda, a larva do Aedes aegypti. E ela chama crotalária, não tem nenhuma com... Por causa do chocalinho. É. Mas aqui tá verde, não dá para você ver. Porque o barulho é igual de cascavel, né? Crotalus terrificus. Duriços, né? Duriços? É. Eu já botei... Que é isso aqui? Isso aqui é o tremoço? Esse é o tremoço branco. Mas ele, esse aqui nasceu espontâneo, né? Ele deveria ser plantado agora. Ele já tá sementeando, ele não cresceu bem, assim, né? Ó. O tremoço também é para nitrogenar o solo? É uma leguminosa e ajuda... Puxa nitrogênio, né? Ah. E vai colocando no solo. Aqui é um capim elefante anão, que a Embrapa desenvolveu. Elefante anão? É, para pastejo rotacionado de gado. E aí plantei aqui para ver como é que seria para fornecer matéria orgânica. Então eu trouxe um monte de muda, só 3 vingaram. Aí o viveiro me mandou mais. Pô, mas então ele não é muito forte igual os outros, né? Porque... Mas eu acho que veio um problema na muda. É. Porque essas aqui pegaram todas depois. Eu vi que eram mudas bem diferentes, esquisito. Assim, de calibre, assim. É. Eu acho que eles mandaram uma muda bem imatura para mim, assim. É. Mas você viu, dá uma toceira legal, né? Parece até ornamental isso aqui, né? Ela é bonitinha, assim. Ele é bonito, embaixo. Eu gostei dele. Chama curumi. Curumi. É. Aí aqui é o mombaça, né? Mas você olhando, você vê que o mombaça ele é bem abundante assim de folha. Esse né? aqui é o mombaça? Não, esse aqui é braquiário. Ah, tá. Aquele ele, é o mombaça. Aqui não saiu o mombaça, mas aqui ele saiu. O tamanho que tá. E eu rocei no mesmo dia. Olha o tamanho que tá. Ah, então o que você está dizendo é que ele vai te produzir um volume muito maior em menos tempo. Em matéria orgânica, Aí eu vi que dava para plantar mais linha no meio, eu plantei essas aqui agora. Uhum. E aqui eu plantei um monte de feijão. Aqui no meio, porque a formiga cortou tudo, pra ver se a formiga ia cortar mesmo. Aqui eu enchi de feijão, elas cortaram tudo, não sobrou nada. E aí, aqui já, o pessoal fala quando ele já dobra a folhinha assim, ele já avisou que tá na hora de podar. Ah, é? Como a gente vai entrar na seca agora, então semana que vem eu vou roçar ele. Já vai roçar. Aí vai dar uma camadinha. Você tá roçando com roçadeira? Roçadeira costal, né? Costal. É o que rende. Não é o mais adequado, assim, porque ele. A faca não corta bem, né? Então ele detona a planta, assim, a grama. Mas é o que a gente tem de mais fácil. Também não... comprar ceifadeira, aquela ceifadeirazinha de jardim. Existe aquilo adaptado para roçadeira, mas eu não... Mas ô Vinícius, por exemplo, eu sempre fico preocupado, né, quando eu vejo esse pessoal roçando na beira de estrada, porque aquilo lança objetos longe, né? Lança. E não vai danificar as mudas que estão perto, plantinhas... Não, é assim, o que é perigoso é pedra, eu acho. Sim. Tem gente aqui que vai roçar perto de carro, quebra a vida de carro. Pois é, quando eu tô passando na estrada, eu fecho o vidro, porque não tem proteção ali. Né? Mas como a gente você roça um pouco mais, você não roça rente ao solo. E aqui, teoricamente, você vai limpar todas as pedras que tem, se você for olhar aqui, é cheio de pedrinha. Você vai tirando pedra pra não ter isso mesmo, assim. Tá. O roçadeiro é muito perigoso, né? Até muito. Eu tenho uma cisma aqui, porque, por exemplo, eu já achei cascavel aqui. E eu não matei nada. Tomei uma bronca de não ter matado e tal. E o pessoal de quem? Da esposa? Ah, de uma galera. Não, minha esposa tava junto até. Tava andando de chinela aqui, olhando a cascavel bem grandona, assim. E o pessoal da roça aqui mata, assim. Eles falam, se você não matar, ela vai te matar. Eu falo, beleza. Eu falei, quantas pessoas já viu que morreu de cascavel aqui? Ninguém conhece. Todo mundo, um monte de gente já foi picado, mas ninguém morreu, graças a Deus. Porque vai, pega, toma soro. É atendido. Mas quantas pessoas já viu que morreu com roçadeira? Já viu falar?
Também não. Aqui tem uma galera já que morreu. Jura? É. Que usa faca. Que tá falando de metal mole, né? O metal bom é metal mole, porque ele porque não quebra, não ele quebra, dobra. Porque se quebrar. Se quebrar. Então tem gente que já pegou na coxa, corta a artéria. Pega na, teve um paraíso que pegou na canela. Mesmo com EPI, quer dizer que. Então, a galera não usa EPI. Não usa EPI. Então, assim, o pessoal mata a cascavel, porque ela mata a gente, mas o pessoal, a mesma pessoa usa roçadeira de chinelo, de botina, calça jeans, e não usa um EPI, assim. Então, eu fico na dúvida, assim, quando de fato a gente está preocupado em se cuidar, né? É. Então, roçadeira, quando eu vou roçar aqui, parece um robô, né? Ainda mais se você tá sozinho aqui, né, bicho? Então, eu uso duas caneleiras. Duas. De couro e uma de metal, porque. Acho que, sei lá. A de couro pode cortar, né? A de couro é bem grossa, assim. É bem, acho que até. Aí eu tenho umas linguetas de metal. Uso avental de couro. Às vezes pega por cima do couro, dói. É, pedra, alguma coisinha que pega, assim, de pasto. Usa aquelas máscaras, protetor auricular. Eu acho bem. Você usa máscara e bota... É tipo uma tela, né? É uma tela. Que usa de frente, assim. Metálica? É um plástico, bem durão. Assim. Não, durão não, ele é bem. Ele é rígido, mas ele. Não quebra, não sabe? Não quebra. O ideal é que não quebre, né? É. Então eu uso isso daí, assim. Eu tenho bastante medo de roçadeira, assim. Respeito bem máquina. Eu assim, também tenho. Motosserra, essas coisas assim. É perigoso. Verdade. E aqui eu plantei um outro capim da Embrapa que chama Capiaçu. Capiaçu? Capiaçu. Ele fica 4 metros de altura, assim. Ele tava gigante. E a gente roçou esses dias aqui. Aí eu cobri um canteiro lá embaixo, você vai ver. Nunca entrou vaca aqui pra roubar não, essas coisas? Não. As vacas porque do eu vi dito a sua que porteira... passa aqui. Ah, porque tem cerca, tem né? Tem cerca, mas as vacas do dito aqui, é. Se eu deixei aberta aqui, eu tava ligado, elas tentaram entrar. O dia que a gente lógico, pegou o capim né? aqui, elas tentaram entrar. Capinzinho desse, bicho. Mas é, na seca, no auge da seca, tava bonito o capim aqui. E elas ficam de olho. Aqui, a minha ideia com esse capim aqui é produzir matéria orgânica com volume, assim. Embora eu achei que sombreou demais as mudas do lado, não vou deixar crescer tanto. Mas eu queria fazer essa experiência, assim, então produzi muda, fiz uma capineira grande para fazer meu composto aqui, assim, para eu produzir meu. Você não está fazendo composto ainda? Não, assim, eu fazer, ter volume de composto, volume sobrando, de cobertura, né? De solo, então eu posso, aqui eu tenho bastante resíduo de carvão, então eu posso fazer um... Como resíduo de carvão? De carvoaria, assim. Aqui tem carvoaria na região? Não, eu pego pro sul de Minas para dentro, assim. Você paga o frete, né? O cara resíduo puxa. De carvoaria é cinza, né? Que você tá falando? Cinza, pó de carvão e carvãozinho. E porque o cara vai vender o carvão bonito, né? É. O resto é rejeito. Então ele me manda e aí eu uso, mas eu tenho que preparar ele para usar no canteiro. E. É, você, como que você faz para eliminar o carvão mesmo? Não, o carvão é super. Você deixa ele. O carvão é ótimo pro solo. Só que o carvão é muito carbono, né? E aí você coloca no solo, ele vai querer degradar isso, ele vai puxar muito nitrogênio. Então você tem que dar uma. Você tem que matar essa vontade dele de nitrogênio. Como então, é que você faz isso? E eu coloco na composteira. Com o esterco fresco assim e deixo lá. Ah, daí dois ele bebe meses. Ali. Ele dá. E aí, o legal do carvão, eu tava vendo um rapaz falando, acho que um centímetro cúbico de carvão, ele tem uma superfície, ele que falou lá, igual um campo de futebol. De tanta superfície que ele tem. Então assim, ali é um ambiente muito bom para fungo e bactéria morar. Então você tem um ambiente legal para guardar água. Tá. Então assim, eu incorporo no solo. Eu vou vir com o tratorzinho aqui, por exemplo, que eu preparei aqui. Então pedacinhos de carvão são bons. É bom. É não, bom. Você pode. O ideal é que seja mais em pó, melhor. Então vem os pedações assim. Você dá uma quebrada. É, agora eu vou. A gente vai aprendendo como vai usando isso, né? Eu tenho usado na composteira, então eu tô vendo de levar pro curral e deixar a vaca fazer cocô e xixi em cima. Foi uma dica de um amigo, é. Que legal. E fazendo isso, já pus direto também, assim, põe o esterco, põe o carvão, vai testando pra ver. Legal. Legal. Aqui eu fiz aqui tem umas bananeiras, né, tem prata, maçã e nanica. Pois é, bananeira eu tava sentindo falta, todo mundo que eu vejo fazendo SAF tem bananeira, né? Mas é que foi que eu falei pra você, assim, como essas mudas de maçã e pera chegaram pra mim numa oportunidade... Você botou elas primeiro. A única área que eu tinha aqui era essa daqui. Então assim, eu não vou pôr banana e não vou pôr maçã e a pera? Não, vou pôr maçã e a pera. E é essa linha que eu tinha deixado pra... Foi que das mudas que eu trouxe foi que sobrou. Então eu vou plantar banana com em tempo, assim, é. Até pensei em plantar uma entrelinha aqui no meio, mas acho que é sombrear demais, assim. Ah. Aqui tem erva mate que eu plantei aqui também. Erva mate? É. Erva mate pra mim me dá a ideia de lugar mais árido, né? Não, a erva mate ela acompanha a araucária, né? Na natureza, assim. Que interessante, Ela é bem famosa no sul, né? E ela acompanha as matas de araucária. Tava conversando com um amigo meu em Campos do Jordão, tem erva mate lá, nativo, nas áreas do parque. E é nativo? Nativo. Cara, que doido. E o...
Aqui são, as áreas são muito detonadas, né, para caça. Se você pegar áreas de araucária, às vezes são, são matas fechadas de araucária. Assim, às vezes não tem muita coisa embaixo, mas as áreas nativas mesmo, assim, sem ter muita interferência, o araucária... Ah, A erva-mate tá... Cadê a erva-mate? Tá, vamos mostrar a carinha dela? Aqui eu tirei, agora tava bastante sombreada, né? Qual que é? Essa folhinha aqui. É, essa aqui, ó. A folhinha dela tá meio feia, mas ela já ela tava... Ela é durinha, meio, né? É dura. Você acha que ela tá bonita aí, não? É que a muda minha deu uma judiada, assim, mas ela tá melhorando. Tem mais. Não sei se ela gostou muito, não, né? Ela gosta de uma sombrinha, assim. Ela gosta de uma sombrinha. E ela gosta de clima frio, né, bicho? Porque araucária daqui pra baixo é só frio, né? É, aqui pra cima já chega a 2050 metros aqui, virando pra trás aqui. Que é a pedra de São Domingos. O que mais? Batata doce, você tem plantado tem também? Tem batata doce aqui, tem inhame também. Você viu os inhames aqui, tem batata doce. Aqui tava super fechado por causa da... Por causa do capim-açu, eu cortei agora recente. Ah, né? Tá. Aqui atual. Por tem mandioca. Agora abriu, né? É, feijão de porco. Aqui a gente tem uma braquiária, você fala braquiária do brejo, assim, ela é bem invasiva. Assim, essa é super chatinha também, né? Aqui é a Jussara. Jussara. Aqui é a mamona que eu falei pra você, é grandona. Ah, essa aqui é a mamona enorme, cara. É grandona, né? Ela é grande mesmo, bicho. Ó. Acho que é quase o dobro do tamanho da outra, né? Aí eu plantei um guandu pra fazer uma barreirinha aí pra. Ali barreira estrada, de, né? De vento? É, de carro, assim, de dar uma segurada de vento. Ah, porque ali poeira, é a estrada, é a né? Estrada, né? Legal. Tem uns abacaxis aí também. Ô Vinícius, você tá há um ano aqui? Vai fazer um ano. Vai fazer um ano. O que você já colheu aqui? Porque eu fico imaginando, a pessoa chega, né? Ela não tem uma reserva de dinheiro e ela vai querer ter um retorno, né? É. Você já conseguiu ter algum retorno? É, eu tenho começado a comercializar algumas coisas aqui. Quando eu vim pra cá, a minha ideia era mexer com fruta, assim. Mas os ciclos são bem longos, assim. Então existem frutas de ciclos mais curtos, como amora e framboesa, physalis. Morango. Morango. É, que são, tem rentabilidade boa. E que eu acabei não... Amora e framboesa, que eu plantei alguma coisinha. Você viu que tem bastante muda lá, que eu tô fazendo. Que eu preparei para plantar depois do arroz. Então, quando eu vim para cá, eu vim pensando muito na fruta, assim. Mas aí eu vi na realidade aqui que eu precisava de um ciclo mais curto. Então eu tenho começado a plantar um pouco de roça e hortaliça. Então hortaliça. Eu já colhi feijões eu já colhi, carioquinha e o mulatinho. Foi depois que você se deu conta que você começou a plantar o feijão? É, o feijão eu já tinha intenção de plantar, mas aí eu vi que eu preciso investir um pouco mais nessas culturas assim também de um ciclo mais curto. Rápido, né? Então eu penso em fazer frutas, hoje plantar fruta, a gente fala em aléias, né, em linhas assim... Mas em bem separadas para poder aproveitar bastante a entrelinha. Aqui eu estou fazendo com 3 metros, a minha ideia é fazer com 6. E aqui eu posso fazer, eu posso ter algumas áreas de roça de mandioca, de batata doce, de morango, de outras culturas com ciclo mais curto. Assim. Tá. E aí a fruta vai vir para mim como médio ou longo prazo, né? Citros, 3, 4 anos. A maçã aqui vai vir uns 3 anos também. Você não plantou abóbora? Eu plantei abóbora lá embaixo, colhi um pouquinho só. Pouco? É. Que engraçado esse negócio da abóbora, porque no outro vídeo, na dona Geralda, falou que não, nem planta abóbora porque não dá mais, né? Não, e eu, na minha composteira, nasceu tanta abóbora que eu tô dando abóbora, né? Mas é... Ainda mais tá na composteira, né? Vai super bem. Pode Mas ser eu plantei isso, um... Eu ganhei umas sementes, eu plantei lá embaixo, deu um pouquinho, não deu muita, não. Mas você ganhou semente de abóbora da região? Isso acho que era importante. Não, né? Acho que não era não. É. Não era da região não. Mas deu umas abóboras bonitinhas, pequenininhas assim. É. O pessoal faz coisa com camarão dentro lá. Tipo moranga? Moranguinha assim. Aí eu plantei e colhi um pouco. Mas eu não plantei essas grandonas assim, eu não plantei não. Uh-huh. E eu quando vim mexer aqui nessa área, eu peguei muito... O que eu tinha feito, eu peguei e plantei arroz. E o arroz, o ciclo é 150 dias, né? Então é um ciclo bem longo. Então ele me deu uma travada de possibilidades, assim. Porque você queria do arroz, porque é o alimento básico, Eu tinha uma cisma com arroz e feijão, assim. Achava que... Eu queria muito ter um fundamental, assim. É. Então, e o arroz aqui na região, hoje que eu conheço, tem um produtor só, que é o seu Raimundo. O pessoal largou de plantar aqui, né? É. E foi muito louco, assim, porque um amigo nosso falou, uma vizinha nossa aqui falou também que ia me levar lá, ela me levou. Falar, tem o seu Raimundo, ele tem ele planta umas coisas antigas aqui e eu planto arroz. Falei, putz, arroz é demais, né? Eu sempre ouvia falar. E aí eu fui lá, ele me deu 10 quilos de arroz e aí eu plantei aqui. Ele veio aqui esses dias até ver a roça de arroz.
E eu fui ajudar no mutirão dele de colheita lá. Ele colheu 1 tonelada de arroz, mais ou menos. E tinha bastante gente, assim, uma movimentação muito Mas legal do sem bairro. mecanização? A colheita na mão, e aí tem um implemento de trator, que é uma debulhadeira. Você debulha Ah. feijão, debulha outras coisas e debulha arroz. Então a gente ia ceifando as moitas, né? Jogando nessa Ia jogando debulhadeira. numa lona e puxava para onde estava o trator. Tá. E aí colhemos, só que a gente pegou. Ele lá estava tendo. Que Gonçalves é legal assim, tem ponto aqui de 2.100 metros e eu vou para, sei lá, acho que 900 metros, por exemplo. Que é lá na divisa com São Bento, onde ele tá, que tem várzea lá. Então ele planta arroz na várzea. E aí eu conversando com os parentes dele, o pessoal que Arroz na plantava. várzea, mas arroz de É quiche. arroz de sequeiro, só que eles encharcam, da mesma forma eles Ah, encharcam. eles Porque encharcam. encharcar você não precisa capinar. Para não capinar Então isso. assim, eu tava conversando com o primo dele lá que ajuda ele com arroz e chegou a plantar arroz até. Daí ele falou, mas tem várzea lá? Eu falei, não, plantei. Falei, não dá aqui em casa, vai precisar, é tipo uma represa, né? Muito. Eu plantei no morrão mesmo, assim. Ele falou, mas vai? Eu falei, vai, tá lá. Daí ele falou, mas tem mato? Eu falei, tem braquiária. Ele falou, vixe, Maria. Então assim, já capinei semanas a braquiária, assim. Até um ponto que eu falei, agora que a braquiária vier, ela vai ficar e o feijão vai dar o cacho. Então tem lugar que tá mais limpo, lugar que tá um pouco mais sujo, Então, mas você tá com vai cacho. plantar uma segunda vez de arroz? Arroz? Com certeza. É. É. Com certeza. Mesmo com todo esse trabalho que você Ah, teve. mas assim, eu acredito que, A segunda vez. assim, uma das coisas que eu estava comentando com você na Primavera, assim, eu estava lendo bastante dela, falando de você ter rotação de cultura, da importância de você ter disso. Então você vai fazer sucessão de uma leguminosa com uma gramínea. Então assim, é muito importante eu, por exemplo, agora eu plantei o arroz com uma gramínea, talvez eu entrar com feijão ali, ou uma leguminosa, fazer uma rotação muito bem pensada, assim, porque eu vou melhorando o solo, vou dando condição para E ele. vai eliminando a braquiária E vou também. eliminando a braquiária. Então, assim, daqui a pouco, talvez. Hoje já o meu plantio de arroz em outubro, que é a época de plantar, o arroz aqui, ele vai ser diferente já. Não vai ser igual eu fiz antes. Então, já vou preparar. Já pra, ele não, eu fiz algum teste aqui de falar plantio direto, né? Que é plantar tipo aqui, ó. Eu venho com a matraca aqui com feijão, eu consigo bater a matraca ali na palhada. O feijão, nem que ele não caia muito, ele vai nascer. Né? A aveia, se eu jogar aqui em cima, ela nasce. Que é o sonho, né, de todo Que é o mundo, né? ideal. É. É. O pessoal faz isso com máquina, né? A máquina vem, ela vem filetando assim e implementa, joga a semente lá dentro. A gente faz isso na mão, né? Mas se eu for plantar o feijão, o arroz de novo, eu vou fazer um pouco diferente. Vou tentar fazer umas. O feijão não vai na implante direta. Eu fiz um teste aqui, não sai. Não deu Não certo. deu. Porque eu rocei toda a área e fiz um filetão de braquiária e tentei plantar. E mais se eu colocasse assim, ele não consegue atravessar muito, assim. Então vou fazer uns plantios com um pouquinho mais enlerado e um capim na entrelinha assim, fazer um pouco uma coisa melhor planejada assim para dar menos trabalho. E porque deu bastante trabalho. Roçar assim é um Não, trampo. eu imagino, bicho. Nossa, e você aqui sozinho, né? É trampo. Você viu a cerca elétrica ali? Eu vi que no vídeo do Yuri ele mostrou também, né? Ah, você tem isso aqui, porco Ali, ó, aqui? Não. tem bastante, ó, a cerquinha elétrica ali, você consegue pegar? Consegue? Vamos lá perto. Vou mostrar a cerca elétrica. Então, Tem umas outras aqui, ó. essa aqui é especial para javali. Aqui tem bastante, né? Esse porco do mato que eles Porco do. falam aí, o javaporco, né? Aqui tem região inteira, assim. Até o Dito, a Que gente a gente conversou estava com ele falando. ali, ele falou que no sábado passou um bando de 25 porcos aqui no meio do pasto aqui, que eles Então viram ali passando. você já quer prevenir isso aqui, você Já. não quer nem saber, Não né? quero saber. Deve estar uns 10 meses cerca aqui, nunca entrou porco aqui. Mas ela não tá ligada Não agora. tá. Aí eu ponho um timer, ela só liga à noite. E aí eu tenho um aparelhinho de lei assim, chegou a bater 14 mil volts aqui. É bem forte assim. Eu tomei choque uma vez, já não é legal Não, não. né? Dá um baita susto. E aí você vê aqui, ó, esse amassado aqui provavelmente é ele, ó. Ah, você acha Eles que vêm aqui, né? eles vêm aqui na Vêm. beirinha? Beirinha. Esses amassados aqui não tinha, né? E Ah. aqui eu tinha uma pilha de cinza aqui, ele vinha todo dia fuçar o porco. Aí você viu o rastro? Cinza? É. Que ele... Não Será que é sal sei. mineral? Pode ser, não sei. Então... Aí você via a pegadona dele assim, grandona. Que isso? Espera, está exagerando. O macho pesa 200 quilos, assim, Que um isso, cachação assim, bicho? umas pegadonas assim, na cinza, e aí ele vinha todo dia aqui em casa, assim, de madrugada, né? E aí não vem mais. Quem dorme no quarto da frente aqui fala que ouve uns gritos de madrugada, assim, dos porcos gritando. Assombração. Bicho. A galera caça muito aqui. É. Se não caçar, não acaba, né? É. Não tem predador pra esses E bichos. o margaridão, esse que tá aqui atrás? Você Eu gosta dele? acho legal, assim, quando eu vim pra cá meio que na entrada da seca, assim, então eu penei com várias coisas. O margaridão eu consegui bastante muda, assim, estaca,
Ele não pegou 100% no que eu plantei. E ele é rústico, hein, bicho? E ele é rústico, mas bastante estaquinha morreu, não assim. Então ele tá aqui. Eu coloquei bem na divisa pra tentar segurar um pouco de vento. Cara, ele dá um negócio ali embaixo depois que você tirar é terrível, viu? É, então, ó, tem um amigo nosso que ele, que ele faz, assim, na entrada da... Agora em abril, na entrada da seca, ele vem com a roçadeira com aquele disco de... Tem um... É semelhante ao disco de serra, de serra circular, né? Sei. Só que pra roçadeira. Aí ele vem e recepa aqui. Aí ele vem só com perfil igual que tá aqui, ó. Ah, tipo tá. Esses perfilinhos assim, né, ó. É. Então é isso que eu vou fazer também. Dá uma rebrota, e né? E aí você vem só trabalhando rebrota. É. Eu tô... Uma coisa que eu quero fazer, de um material que eu... Ah, outra coisa. Isso aqui a formiga não come. Nunca vi comer. É, nunca vi. É, essas coisas que a gente... Que não vende, elas não comem. Mas isso é remédio, viu, cara? É. Isso é remédio. É, deve ter umas funções bem legais. Eu acho que... Eu não sei, você podia explorar um pouco essas coisas assim, secar alguns chás, né? Já que você vai pra cidade mesmo e vender, né? É, aqui uma das coisas que eu quero mexer aqui é chá. Chá. É, porque aqui o médio prazo, assim, já, né? A gente tem uma área de Camellia sinensis aqui, que é a planta do chá, né? E que é uma área que eu acho que meu bisavô plantou. O seu avô plantou? Bisavô. Bisavô plantou? É, uma área muito antiga. Plantou chá aqui? É, tem no, na capoeira, assim. No subbosque. Tá perdido ali no meio. Tá lá. Ele colonizou lá a área, né? Uma planta asiática. É. E a gente tá estudando ela, assim, processamento, essas coisas. Só que eu tenho feito muda, tenho coletado semente e é uma ideia a longo prazo, assim. E chás e infusões, né? Não sei se você sabe, mas só é chá se for Camellia sinensis. Se for aquela planta, aí tem o chá preto, chá verde, o oolong, chá branco. E todas as outras plantas são infusões pela tisana, né? Pela literatura de chá, né? É. Então, você vai fazer uma camomila, é uma infusão. É uma infusão. Então, eu tenho estudado um pouco e pensado como é que eu vou integrar isso na agrofloresta, assim. Tem uma galera que já está fazendo isso também, né? De integrar a Camellia sinensis? De fazer áreas de plantio pensando em chá infusão. Ah, infusão, tá. Camellia sinensis, acho que eu sei de uma fazenda em registro, tem um remanescente dos plantadores de chá do Brasil, né? É. São quatro famílias. E uma tem plantado chá agroflorestal, com Jussara e tal. Então ele já tem feito, o sítio Yamamaro, se não me engano. Chá no meio da floresta? É uma área que acho que ficou meio que em pousio. Intermediário, assim. Pousio, aí teve uma regeneração natural, eles voltaram na área, começaram a conduzir. E aí eles têm agora feito áreas com Jussara, essas coisas assim. Sim. Porque lá em Registro é bem mais quente, é bem diferente daqui, né? Registro é. E quente e úmido, né? É. Porque aqui no inverno é seco pra caramba. Aqui é seco. Então assim, talvez por isso pro chá seja bom. O fato da gente ser seco no processamento, assim. Ah, no processamento, na hora de processar, claro. Porque você faz uma oxidação da planta, então é um processo... É mais fácil controlar o seco, controlar o úmido, né? Sim. Se eu consigo umidificar, agora secar, o processo é mais difícil, assim. Legal. Massa, né? Quer olhar? Vamos olhar o arroz lá? Vamos no arroz? Vamos. Vamos lá, então. Tem duas arinhas de arroz aí. Deixa eu pegar o sandal de frente.